Então, gente, esse é o Consul 30 litros sem grill, tá? Micro-ondas. E ele é um modelo simples, né, da Consul. Eu gosto muito da marca Consul, compro tudo Consul, máquina de lavar, geladeira, porque tudo funciona muito bem. Ele é simples, eu acho o painel bem simples, não tem, assim, né, grandes designs. Inclusive, eles poderiam até ter aumentado o tamanho dos números, né, dos símbolos ali, das letras, porque sobra espaço branco e as letras são bem pequenininhas, né? Acho que é uma falha aí no design desse painel. Mas o funcionamento é ótimo, a cor dele é ótima, ele é uma pintura bonita, todo branquinho, brilhante, tá vendo? É fácil a limpeza. Por dentro também ele é bem branquinho e bem lisinha a pintura, tá vendo? Então é fácil de limpar, né? Não é aquela pintura toda craquenta que segura a sujeira, mas ele é bem limpinho, bem branquinho. Ele combina com a cozinha, né? Porque a cozinha tem que ser clara. Eu gosto de coisa clara na cozinha que dá um ar de limpeza. Mas ele tem um probleminha, ele dá um tranco na hora que liga. Qualquer coisa que você põe nele, ele dá um tranco na hora de funcionar o motor. Eu vou por aqui 10 segundos. Tá vendo? Parece aqueles carros que tá com motor ruim e tem que fazer força para ligar o motor. Sabe? Dá um tranco na hora que liga. Isso é meio desagradável. Eu não gosto desse problema que ele tem, tá? É a única coisa. De resto, ele é maravilhoso. Então, se algum técnico souber por que acontece isso, quiser pôr aí nos comentários, por favor, diz pra mim se tem conserto, porque eu ainda não liguei na assistência técnica, porque eu acho que alguma coisa deve ser alguma coisa muito simples. Então, se alguém souber e quiser me ajudar, coloca aí nos comentários, tá? Mas de resto ele é bom, tá? É um produto aprovado, com essa ressalva desse motor de arranque aí que tá ruim, tá? Mas eu espero que alguém vai me ajudar a resolver isso aí. Se não, eu vou ter que engolir esse sapo aí, né? Porque eu já comprei, tá aqui. Também não vou ficar incomodando ninguém por causa disso, não. Mas se alguém souber e quiser me ajudar, eu agradeço, tá? Então é isso.